Galera, tudo de volta aqui com mais um gameplay aqui no PUBG. Galera, faz um tempão aí que eu não jogo esse jogo. Esse aqui é o novo cenário que eu tô testando. É praticamente minha primeira vez jogando, ok? Eu atualizei e só abri o cenário pra ver e não tinha jogado ainda. Galera, e o que me deixa mais chateado nesse jogo é porque praticamente a cada atualização parece que o jogo fica pior, dando mais lag, entendeu? O jogo não tá rodando muito suave, né? Eu tô jogando numa qualidade alta, mas antes dessa atualização era mais leve ainda o jogo. Talvez essa fase, esse novo cenário precise ser otimizado, não é isso? Ele chegou agora. Esperamos que eles dêem uma melhorada no desempenho. Pode ter alguma coisa que esteja pesando muito. Galera, eu acho que eu tô enferrujado, faz um tempão que eu não jogo. Por isso que eu não postei aí mais nenhum vídeo aqui no canal, algum gameplay, porque realmente eu tinha dado uma parada de jogar, né? Não tinha jogado mais não. Mas pode aguardar novos vídeos que assim que possível eu gravo algum aqui pra vocês, beleza? Gostei muito desse cenário. É uma pena que ele esteja dando muito lag. Galera, eu vou mostrar aqui a vocês a qualidade que eu tô usando e vocês comenta aí se tá no de vocês também dando um lag desse jeito. Eu tô usando aqui, ó, HD e a taxa de quadros está em média. O que é que vocês acham aí? Às vezes dá uma, tipo uma travadazinha. Ó, já tem cara por ali, eu vou correr que eu não tô com muita capacidade de pegar um confronto aqui não. Que além do jogo tá dando lag, eu tô meio enferrujado, entendeu? Bom, tá parecendo, sabe o que, galera? Eu tenho aqui o Far Cry 4 no PlayStation 3. E eu tô achando bem parecido, tipo, cenário assim, as árvores. Seria legal, né, se futuramente viesse sair um Far Cry para o Android. Seria da hora. Vocês percebem aí, de vez em quando dá um lagzinho, uma pequena travada. Aí isso pode atrapalhar na hora de um confronto, né? Na hora de você mirar. Nossa, tô meio tenso. Sem conhecer o cenário, deixa eu olhar aqui o mapa. Ok, tô indo para o centro, né? Melhor do que ficar lá para trás e o gás se fechar. Eu não vi nenhum carro ainda nesse cenário, mas tô gostando do visual do jogo. Deixa eu dar uma olhadinha nessas cabanas aqui. Nossa, deu um. Eu não sei se é o servidor. Galera, comenta aí, por favor. Eu não sei se é o servidor. Eu tô voltando a jogar agora depois de praticamente um mês. Eu sei lá se é mais. Talvez mais de um mês eu sem jogar. Eu não sei se o servidor tá ruim. Porque eu lembro que às vezes quando tava ruim eu ficava dando essas travadas também, né? E agora de vez em quando dá esses lag, ó. Ou realmente pode. Nossa, que é isso aqui? Até me assustei um pouco com isso aqui. Ou pode ser o jogo que esteja travando mesmo. Deixa eu pegar essa pistola aqui. Eu não tô com nenhuma pistola. Deixa eu tomar uma latinha. Olha. Eu acho que eu tô sem mira. Tá ruim, hein? Galera, pra quem não conhece o canal aí, eu tô jogando, não é nenhum celular, ok? É um TV Box. Pra quem não sabe o que é um mini computador com sistema operacional Android. E a galera pergunta aí se é um tipo de emulador pra jogar o jogo. Não, é o mesmo jogo de celular, ok? Não é emulação não, não é emulador. Deixa eu ver para onde é que eu tô indo aqui. Nossa, cenário bem louco, hein? Avião.
Deixa eu subir aqui no topo aqui para dar uma olhada. Olha, tem água aí, ó. Até água parece com a água do Far Cry. As cabanas ali também. As cabanas. Aqueles Far Cry mais antigos, né? Tem umas cabanas assim. Acho que era o primeiro Far Cry, se não me engano. Nossa, deu umas travadas loucas agora, viu? Olha isso. Será que ele mergulha? Vamos lá. Não, não mergulha. Aliás, ele mergulha, mas não dá aquele pulo, tá ligado? Opa, mano, que é isso? Dentro da água anda muito lento, sim. Ah, não posso me abaixar na água. Era para poder se abaixar, né? Mesmo que você ficasse lá e pudesse morrer, lógico que você vai se levantar, né, para não morrer. Era para poder. Oh, tem um ponte ali, ó. Galera, eu tô aqui explorando o cenário porque realmente é a minha primeira vez jogando nesse cenário. Nossa, agora quase que o jogo para de uma vez, mano. Oxi. Vou mandar um e-mail lá para os desenvolvedores porque o jogo tá muito travado. A galera tem que comentar, galera. Quando tiver um problema no jogo, comenta lá para os desenvolvedores. Galera, fala em comentário. Eu tinha enviado um e-mail, né, falando sobre o suporte do Gamepad para esse jogo. E aí o cara lá me respondeu, né, que futuramente ia ter sim. Mas acho que a galera aí não comentou muito, né, e poucas pessoas pediram suporte. E eu perguntei mais uma vez. E eles falaram que não vai ter o suporte para o Gamepad, né? Porque é a minoria que quer, né? Se todo mundo aí pedisse, até a galera que joga em celular mesmo, não é só pra gente que tá com TV Box, não. A galera que usa celular também poderia jogar com uma experiência diferente, né? Usando um gamepad seria da hora, né? Mas ninguém não se interessa, não faz o, não comenta lá, né? Não manda e-mail, então praticamente eles desistiram, né? Galera, não vi ninguém ainda pra matar, né? Só ouvi os tiros, que eu até saí de perto. Galera, eu testei o PUBG Lite e sinceramente foi uma decepção. O jogo com gráfico horrível e dá essas mesmas travadinhas aqui. Era para ser bem leve, mas não é. O jogo é pesado. E só tem boot. Eu joguei e só vi 3 boots só. No total são 40 jogadores. Matei uns 2 ou 3 boots e pronto. Parei de jogar, que o jogo é muito ruim, o gráfico horrível. Não tem opção de você aumentar a qualidade, né? E aí, nenhum cara pra eu tentar atirar ou até perder, né? Do jeito que eu tô ruim, enferrujado, um tempão sem jogar. Cara, ficar aqui no meio é da bobeira, né? Tem um problema sério nesse jogo, galera, porque aqui, ó, a vegetação é onde eu tô. Quem tá longe não vê essa vegetação e eu não fico escondido nela. Eu acho que quem joga já percebeu isso, né? Eu já mandei já um comentário falando sobre isso, que era para ser o seguinte, né? Mesmo que não mostre a vegetação quando tá longe, para o jogo não ficar tão pesado, galera, mas era pra ocultar o jogador quando ele ficasse abaixado na grama, entendeu? Infelizmente eles não pensam nisso, né? E a galera também não comenta nada. E o jogo fica zoado. Você pensa que tá abaixado, protegido na grama e todo mundo tá te vendo. Eu já perdi e já matei muitos carinhas assim. Os carinhas abaixados lá pensando que tá protegido. E eu meto bala neles. Nossa. Tem 13 caras vivos só de 100. E eu não vi ninguém. Deixa eu ver como é que tá aqui. Deixa eu chegar perto dessa janela aqui. Vai que tem alguém por ali, né? Ah,
Pô, tá travando demais esse jogo. Não é se na hora que aparecer algum carinha, né, o jogo querer travar na hora do tiroteio. Aí dá raiva. Nossa, que medo eu tive de novo desse boneco. Essa cabana não é a mesma. Parece que colocaram em vários. Tudo no mesmo local. Colocaram em várias cabanas, né? Eu falei até errado. Em vários. Só tem 11 vivos ainda. Eu não vi ninguém. Eu vou ali pro topo ali. Nossa, tá ficando chato esse jogo agora. Sem ver ninguém, tá ficando chato. Tenho que ter mais cuidado agora que o cenário tá se fechando. Eu tenho que ir pra ali. Bora, mano, corre, corre. Apertei sem querer o botão aqui, né? Pra. Deixei logo, não tem ninguém por perto. Que é isso? Cadê os caras? Vem abaixar aqui e dar uma olhada. Um carinha ali, ó. Eu vou deixar ele passar. Eu quero tentar vencer o jogo, né? Eita, agora se ele vir pra cá, mano, ele vai me ver. Deixa eu olhar se não vem ninguém aqui atrás. Vai, vai-se embora. Não achei uma mira. O jogo toda hora quer travar. Olha que legal. Uma ilhazinha ali no meio, ó. Cara, parece que eu vou ter que mergulhar aqui. Ixi, se eu for pra aquela ilha ali, mano, no meio. Eu vou ser alvo fácil para esses caras. Eu vou atravessar. Eita, tem um cara atravessando ali, velho. Nossa, quase trava essa. Porra, é um cara ou não? Não entendi, é. Tem alguém atirando ali. Nossa, não acerta não, é. Ô, louco. Ô, não tem ninguém ali. Não, acho que não tem ninguém, não é possível. Tem ninguém não. Opa, fudeu. Caralho, mano. Olha aí onde o cara tava. E é isso aí, galera. Enferrujado, mas aí, ó, cheguei, fiquei entre os 10 melhores. Não, foi muito ridículo essa partida. Valeu e até o próximo vídeo. Pode aguardar.